mais informações sobre Gutierrez. Ele está ficando lento, parece que tem algum problema com o carro.
você precisa diminuir antes de chegar na curva. Não queremos uma penalização. Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. We'll be right back.
últimas informações sobre o Gutierrez. Ele está acelerando de novo, deve ter consertado o problema. Thank you.
restam 5 voltas de combustível. De vitória para Williams hoje. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia.
Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Aqui estão eles agora. Sempre gosto de ver as equipes independentes se saindo bem. A Williams tem uma grande história na Fórmula 1. É muito bom vê-la no degrau mais alto do pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Ah, tem que ser o Jolyon Palmer. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. Vimos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.